Muito me dói ter que relatar esses fatos, constantes nos anais da eternidade, como a rebelião do planeta da cruz. Mas a minha experiência pessoal, combatendo meus irmãos em rebeldia, mesmo que me machuque, deve ser transmitida para todas as gerações vindouras de Urântia, a fim de inspirar ainda mais a confiança nos planos do Pai Universal para as nossas vidas rumo à eternidade. Há cerca de 500 mil anos, eu, Van, chegava aqui em Urântia, acompanhando o magnífico Kaligasha, que foi designado para ser o príncipe planetário dessa esfera. O não menos brilhante Daligasha, seu adjunto, uma hoste de outros seres celestiais e também de outros 99 irmãos que junto formávamos o corpo de assessores corpóreos de Kaligasha. Ah, Kaligasha, o seu destino como filho Nandek e príncipe planetário seria exemplar. Um inspirador filho Nandek e exemplar administrador dos assuntos do universo local Satânia. Antes do reinado de Lúcifer, Kaligasha havia pertencido ao Comitê dos Portadores da Vida, Conselheiros em Jerusalém. Lúcifer o promoveu, elevando-o a um posto no seu corpo de assessores pessoais, ao qual se desempenhou satisfatoriamente em compromisso de grande honra e confiança. Mas em seu coração havia um desejo ardente em se tornar um governante planetário. Toda vez que seu pedido era submetido à aprovação nos Conselhos das Constelações, ele era negado pelos pais da constelação. Parecia que os conselheiros já sentiam nele algo diferente, porém a determinação de Kaligasha em se tornar um príncipe planetário era grande e depois de muita, mas muita insistência, finalmente o seu pedido e ardente desejo foi concedido. E ele foi enviado para se tornar o governador de um mundo decimal, onde a modificação de vida era permitida. E todos conhecemos esse planeta pelo nome Terra, mas que foi registrado no universo como o 606 de Satânia, ou Urântia. De fato, em certas questões menores, Kaligasha demonstrava uma característica de instabilidade, somada a uma tendência de discordar de ordens estabelecidas, mas nada que fizesse desabonar sua folha invejável de lealdade e de devoção ao bem-estar de seu universo de origem. Absolutamente ninguém, em nenhum momento, alimentou a ideia de que esse nobre Lanunandek, dentro de tão pouco tempo, trairia sua missão sagrada como governante, manchando tão horrivelmente o nome honrado de sua elevada ordem de filiação do universo. Grande foi a minha felicidade quando fui escolhido para compor o corpo de assessores corpóreos desse experiente administrador. Naquele momento, eu não compreendi que Kaligasha estava insidiosamente morrendo de amor por si próprio, e também não compreendia ainda plenamente as sutilezas do orgulho da personalidade. Nós, membros do corpo de assessores corpóreo conhecidos como os 100 de Kaligasha, fomos escolhidos entre mais de 785 mil cidadãos ascendentes de Jerusalém, e cada um dos 100 escolhidos vinha de um planeta diferente, e nenhum deles era proveniente de Urântia. Chegamos em Urântia, recebemos nossos corpos criados a partir do plasma da vida originado de 100 sobreviventes da raça dos primeiros humanos Andon e Fonta, sendo 50 corpos masculinos e 50 femininos. Ao final de 10 dias, já estávamos prontos para iniciar a nossa missão. Diretamente da cidade-sede da Lamatia, iniciamos nossos trabalhos administrativos, que levaram cerca de quase 1000 anos para que as novidades chegassem até terras longínquas. Porém, as tribos próximas à Dalamatia, que foi instalada na Mesopotâmia, foram tremendamente influenciadas pelos ensinamentos e conduta dos 100 de Kaligasha, originando inúmeras lendas que constam em vossa mitologia até os dias de hoje.
Seguindo instruções, o corpo de assessores não se engajou em reprodução sexuada. Porém, depois de 33 anos em Urântia, o número 2 e o número 7 do grupo de assessores acidentalmente descobriram um fenômeno que acompanhava o enlace dos seus eus moronciais. E do resultado dessa aventura, a primeira das criaturas intermediárias primárias foi criada. Essa criatura era visível para o corpo de assessores e seus companheiros celestiais, mas não para os humanos. Kaligasha prontamente autorizou ao corpo de assessores a produção de seres similares, e então 50 mil criaturas intermediárias foram criadas. A nossa missão era simples. Por possuirmos corpos imortais e imperecíveis, por nos alimentarmos do fruto da árvore da vida, deveríamos administrar e orientar as tribos até que outro filho de Deus chegasse ou nossa liberação para continuarmos a viagem até Avona e o paraíso. A nossa administração foi organizada em 10 conselhos, contendo 10 membros cada. Eu, Van, fiquei encarregado de dirigir o Conselho da Corte Suprema de Coordenação Tribal e de Cooperação Racial, que consistia em cuidar dos demais assuntos que não faziam parte dos outros conselhos. Meu nobre irmão Ap, dirigente do Conselho do Colegiado da Religião Revelada, presenteou as raças primitivas com uma lei moral que ficou conhecida como o Caminho do Pai, e consistia de 7 mandamentos, que perdurou por quase 300 mil anos. Foram eles: não temerás nem servirás a nenhum Deus, senão ao Pai de todos. Não desobedecerás ao Filho do Pai, o governante do mundo, nem faltarás com respeito aos seus assessores supra-humanos. Não mentirás quando fores chamado perante os juízes do povo. Não matarás nem homens, nem mulheres, nem crianças. Não roubarás nem os bens, nem o gado do teu vizinho. Não tocarás na mulher do teu amigo. E não faltarás com respeito aos teus pais e nem aos mais velhos da tribo. Kaligasha, um líder ultra-individualista, tinha a tendência de tomar o partido de quase todos os protestos e tinha simpatia por aqueles que apresentavam crítica de forma obscura, que permaneciam subentendidas e que não haviam uma comprovação clara. Embora ligeiramente ofendido sobre o aconselhamento dos mais experientes e apesar de ficar impaciente sob a autoridade superior, no entanto, quando teve de ser feito um teste, ele sempre demonstrou lealdade aos governantes do universo e obediência aos mandados dos pais da constelação, até o momento da sua vergonhosa traição. Fato é que Urântia progrediu muito durante a sua carreira como governador até os tempos da rebelião de Lúcifer. Daí por diante, toda a história foi definitivamente modificada pela sua aceitação à rebelião, bem como a posterior falta de Adão e Eva ao descumprirem a sua missão planetária. Maldito foi aquele dia em que Satã, o assistente de Lúcifer, chegou a Urântia com o pretexto de fazer uma de suas visitas periódicas de inspeção, mas que na verdade veio transmitir a Kaligasha uma declaração de liberdade, ao qual prontamente foi aceita quando do anúncio da rebelião. Pouco depois da visita de Satã, Kaligasha informou seus planos ao seu adjunto Daligasha, que prontamente aderiu aos seus ideais nefastos, convocando logo em seguida uma reunião extraordinária com os 10 conselhos de Urântia. Essa reunião foi aberta com a declaração de que o príncipe Kaligasha estava prestes a proclamar a si mesmo o soberano absoluto de Urântia e exigia que todos os grupos administrativos abdicassem, colocando todas as suas funções e poderes nas mãos de Daligasha, enquanto se fazia a redistribuição posterior
desses cargos administrativos. Diante daquele eminente ato de rebelião planetária, não me contive e levantei a minha voz, orientando os demais conselheiros a abster-se de toda a participação até que um apelo pudesse ser levado a Lúcifer, o soberano do sistema. E de pronto, todos os assessores apoiaram a minha solicitação. É verdade, nesse momento nem passava pela minha mente que o magnífico Lúcifer fosse o líder, o precursor de uma rebelião sistêmica. E quando a resposta chegou de Jerusalém, designando Caligasta como supremo soberano de Urântia, demandando obediência absoluta e inquestionável aos mandamentos dele, contive as minhas lágrimas que já decorriam sobre a minha face, levantei-me e, com todas as minhas forças, discursei por 7 horas, onde formalmente acusei Caligasta, Daligasta e Lúcifer por desacato à soberania do universo de Nébadon, e apelei para o apoio e a confirmação dos Altíssimos de Edentia. Desse fatídico dia em diante, ficamos isolados. Os circuitos do sistema foram cortados e todos os grupos de vida celeste no planeta foram privados de todo o conselho e aviso externo.